Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tio Bruno hoje veio a caráter porque nesse mês a gente está comemorando nossa festa junina, não é isso? Arraiá Arte vem aí. E em breve a gente vai estar se vendo aqui pelos arredores da escola pela nossa festa, né? Vai ser em forma de drive-thru, não é isso? Onde os seus pais vão estar andando com os carros aqui em volta da escola e a gente vai estar fazendo essa festa que vai ser muito legal, tá bom? Tio Bruno vai estar aqui, tio Marcos, tio Pérez, tá? Vai estar toda a galera aqui reunida para estar atendendo vocês, tá bom, gente? Vamos lá para as atividades? Olá, pessoal, tudo bem? E ó, agora a gente vai começar o nosso alongamento e nosso aquecimento, beleza? Ó, vamos lá, atenção, mãozinha para cima. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Mãozona agora lá para trás, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora mãozona na frente, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora, ó, abre aqui um pouquinho a perna, tá? Não é pra fazer a perna de vovó, ó. Perna grandona, tá bom? Vamos lá, pra frente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza, pessoal. Agora a gente vai lá embaixo alongar a nossa parte inferior, a parte de baixo, tá bom? Nossas pernas, ó. Juntou aqui. Opa, cuidado para não cair, ó. Puxou a perninha aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora a outra. Ó, opa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza. Agora, ó. Vamos lá, abrir aqui um pouquinho e abre e fecha. Vamos lá? Um, dois, três, quatro. E agora a gente vai baixar. Vamos lá no chão, ó. Sem fazer perna de vovó. Ó, grandão, tá bom? Baixou. Eita! Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora aqui nesse pé, vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. No outro pé, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E agora eu quero ver quem consegue correr sem sair do lugar. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora abre e fecha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? Vamos começar a nossa atividade? Vamos lá! Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? O tio Bruno voltou aqui. Oi, crianças. Tio Bruno veio aqui para a nossa primeira atividade. E qual que vai ser, tio Bruno? O que que é? Você está todo enfeitado aí de chapéu de palha. O tio Bruno trouxe aqui mais um campeonato de acerte o alvo. Olha só que legal. É com a mão? É com o pé? Como é que vai ser, tio Bruno? Vai ser com elástico. Olha só. Sabe aqueles elásticos que o papai e a mamãe onde você já viu para amarrar dinheiro, amarrar qualquer outra coisa, aqueles amarelinhos. Pode ser com qualquer um, pode ser com aquela xuxinha de prender cabelo da mamãe, mas tem que pedir emprestado, tá bom? Beleza? E a gente vai usar pelo menos três delas, tá bom? Os elásticos, tá? Tem três. E a gente vai fazer essas dobradurazinhas de papel aqui, ó. Você vai tirar uma tirinha de papel, vai dobrando, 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 até ela ficar assim, ó, bem dobradinho, tá bom? Isso aqui vai ser a nossa munição para a gente acertar os nossos alvos com a liguinha, tá bom?
Vamos ativando, como é que vai ser? Vamos começar, que você vai perceber como vai funcionar. No primeiro momento, você vai colocar os dois dedos assim, ó, dois dedos. Vai botar a pontinha do elástico, depois a pontinha do elástico aqui, ó, tá vendo? E depois vai colocar, ó, tá vendo? Que aqui tem um Vzinho, ó, tá vendo? Tem um encaixezinho. Aí você vai, ó, encaixar, ó, encaixar, tá? Assim, ó, e vai puxar para ela fazer isso. Aí quando você soltar, ela vai, urra! Ela vai bem forte, essa nossa munição, bem forte. De novo, ó, lá dentro, ó, aqui é uma casinha, ó, vai ficar que nem uma casinha, ó, um telhado de casinha, bom? Você vai colocar, ó, dentro do elástico o telhado, tá? Depois vai passar por cima do outro que tá atrás, ó, tá vendo? Depois é só soltar, mira, né, mira onde você quer, depois solta, tá? Ela vai subir, vai descer, vai pra mim você virar, tá bom? Mas, tio, você tá enrolando demais, vamos começar? Vamos lá. Ah, tio Bruno já esquecendo de outra coisa. Na nossa próxima atividade, você vai precisar não só de um, você vai precisar de três, ó. Tio Bruno trouxe os três aqui, tá bom? Que a gente vai mudar, a gente vai fazer o acerto alvo de outro jeito, tá bom? Pois vamos começar. E tio Bruno já tá com a primeira aqui no gatilho. Vamos lá, tio Bruno, mira aí. Acertei 10 pontos! Vamos lá, segunda! Vamos lá, mira aí e... Opa! O branquinho valia quanto? 20! 20 mais 10, 30 pontos! Vamos lá, ó, ainda tem 3. Vamos lá e mira aí. Ah, errou uma! Vamos lá, tio Bruno! E... vamos lá, opa, esse tiro saiu pela quadra e escapuliu. Agora só temos um, vamos lá pessoal, ó, temos um, segura bem firme, tio Bruno, para não deixar escapar. Vamos lá, mira, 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 mira aí. Ah, tio Bruno acertou 2 copinhos, um vale 20 pontos e o outro vale só apenas 10, mas o tio Bruno conseguiu 30 pontos. Agora nessa próxima rodada vai ser um pouquinho diferente. Vamos lá? E pessoal, nessa próxima rodada vocês vão precisar, ó, das três, dos três elásticozinhos, das três liguinhas, tá bom? As amarelinhas. Porque a gente vai usar elas como munição. Elas é que vão até o nosso alvo, tá bom? Elas que vão voar, tá bom? Mas como é, tio Bruno? A gente vai fazer uma arminha de liga, ó. Você vai encaixar a liguinha aqui, ó, no dedo midinho, fecha a mão, fechou, ó, ela vai passar aqui, ó, tá vendo, ó, faz aqui a arminha, ó, ela vai passar aqui, ó, por cima do dedão e ela vai entrar aqui, ó, no dedo de apontar, isso, olha só como vai ficar, dedinho aqui, ó, passa por cima do dedo grandão, do dedão, e vem aqui pra frente do nosso dedo indicador, tá bom? E vai ficar assim. Mas como é que a gente vai disparar, tio Bruno? Mas você só vai tirar o dedo pequenininho, ó. Tira o dedo midinho e... opa! Disparou! Vamos de novo? Ó, armou, botou aqui no dedo midinho, passou por cima, botou no dedo indicador. Cuidado para ela não escapar aqui na pontinha, tá? Deixa ela bem no meiozinho do dedo indicador. Opa, aí. E só soltar o dedo midinho aqui, ó. Só soltar esse dedinho que ela vai, ó. Opa! Legal. Mais uma vez. Para ninguém ficar com dúvida. Ó, dedo midinho, passou por cima do dedo indicador. Bem no meiozinho, ó. Tá bom? Se vocês não conseguirem, pede a ajuda do papai e da mamãe para estar colocando para vocês, tá bom? Vamos lá, ó, e pou! Soltou o dedo midinho e ela disparou, tá bom? Agora a gente vai tentar acertar os nossos alvos aqui, tá bom? Vamos lá? Vamos lá, ó, tio Bruno já tá aqui com a liguinha dele, já vai armar e já tá pronto. Vamos lá, vamos acertar, ó. Ah!
Não, será possível que o tio Bruno não vai acertar hoje? Ó, vamos lá e... Aê! Mais 10 pontos, não foi isso? A gente tinha 30. 3, 40 pontos. Vamos lá, a gente acertou 4 vezes com a atividade anterior, não foi? Vamos lá, mais um. Opa, tá querendo escapar aqui. Vamos lá, tio Bruno, tenta acertar o branquinho. Vamos lá e... Oh, tio Bruno acertou o branquinho! Aê! Pessoal, com essa notícia de acertar o branquinho, o tio Bruno tem outra notícia que não é muito legal. Essa foi a nossa aula de hoje, com essas duas atividades. Ah, tio Bruno, toda vez esse final de aula, mas não se preocupa. Na outra semana o tio Bruno está aqui de novo com mais brincadeiras para a gente brincar, tá bom? Um abraço bem apertado, o tio Bruno está com muita saudade de vocês, pessoal. Muita saudade mesmo da gente brincar aqui na quadra, tá bom? E até semana que vem. Tchau!